sal de Criciúma. Ao Brasil quer servir, de carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil que é... Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil que é... Nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil que é... Nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil que é... Vamos começar. E sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Eclesiástico, capítulo 30, versículo de 1 a 3.
Aquele que ama a seu filho castiga-o com frequência para que se alegre com isso quando for grande e não vá mendigar as portas dos outros. Aquele que ensina a seu filho nele será louvado e nele mesmo se gloriará no meio dos seus domésticos. Aquele que ensina a seu filho excita a emoção a seu inimigo e entre os seus amigos se gloriará dele. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 16 de outubro de 2012, requerimento número 097/2012, de autoria do vereador Douglas Matos, indicações 239, 240, 241, 242, 243 e 244/2012, de autoria da vereadora Tatiane Teixeira. Comunicação interna 028/2012, data 16 de outubro de 2012, no gabinete da vereadora Tatiane Teixeira, para o presidente Antônio Manuel, justificativa da ausência da sessão plenária. Cumprimentando cordialmente, venho por meio desta justificar a ausência da vereadora Tata Teixeira na sessão deste dia, visto que a mesma estará em compromisso comunitário na cidade de Criciúma. Desde já agradeço a atenção dispensada e mantendo-me à disposição, Michele Locks Conte, assessora parlamentar. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Com a palavra, esse que vos fala, declino. Com a palavra, o vereador João Fábio, que dispõe de 5 minutos. Declinando, com a palavra, o vereador Vanderlei Zini, que dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, senhor presidente, o colega vereador Cícero Berni vai falar do Criciúma. Acho que vamos falar do Criciúma mesmo, da nossa cidade, do nosso time da Série A, com certeza, a partir do ano que vem, a Profuc, né, Associação dos Professores da FUC, que tem um time de futsal feminino, que disputa a Liga Nacional e que na última semana venceu o Nacional do Ceará e passou para a semifinal, né, da categoria. É importante falar desse esporte amador, principalmente falar do professor Mazinho, que é um baluarte, um herói, que faz com que esse time realmente sobressaia e leve o nome do nosso município, da nossa Unesc, aos quatro cantos do nosso país. Mas não é só alegria, né, vereador Itamar da Silva, com a Profuc, porque, se eu não me engano, é o último ano que a Unesc estará patrocinando o futebol feminino. Acho que é muito. Nós temos que rever a situação, pensar de uma forma para que o Mazinho continue à frente dessa equipe. E entrevista, outro dia numa emissora de rádio, ele falou que chegou a vender até um apartamento para manter o time de futebol de salão da Unesc Criciúma. Quer dizer, então, além de levar o nome da nossa cidade, além de levar o nome da nossa universidade, certo? Criciúma também merece ser respeitado. E o Mazinho é um herói no qual ele consegue viabilizar recursos, não sei de que forma, para manter a equipe de futebol de salão. Acho que nós temos que fazer alguma coisa, juntamente com a Fundação Municipal de Esporte, juntamente com a Unesc, para que possamos manter, né, pelo menos, essa equipe de futebol de salão. E também, senhor presidente, o Criciúma, com certeza, estará, ano que vem, na Série A do futebol brasileiro. E aí, ouvindo as emissoras também de hoje, se fala tanto em aeroporto regional. E tu sabe a dificuldade, né, principalmente um time da Série A, para as equipes venham até Criciúma, vão ter que, se não ficar pronto, o aeroporto, o vereador João Fábio, até o início do campeonato da Série A, com certeza Criciúma, né, a região, ficará marcado também, não negativamente, mas tipo, um time da Série A e não tem um aeroporto regional. Nós temos dois aeroportos regionais, de Mício Freita, e temos aquele que está construindo em Jaguaruna, Tubarão.
Eu acredito que eu acho que as nossas autoridades deverão pressionar o governo do Estado, pressionar o governo federal, para que pelo menos o aeroporto regional de Jaguaruna fique pronto, para que possa realmente ali, né, decolar e aterrissar as aeronaves que possam realmente trazer as agremiações que vêm disputar a Série A do Criciúma. Não só a equipe, mas também toda a região sul, com certeza, precisa desse aeroporto, né? Porque com o aeroporto regional de Jaguaruna, com certeza vai aumentar o fluxo de passageiro e de carga também da região. Então, acho que é importante nós se manifestar, pedindo com que a nossa autoridade, nossos deputados, nosso governador, enfim, os prefeitos da região se mobilizem para que realmente conclua quanto antes o aeroporto regional de Jaguaruna, né? E também o nosso regional de Emílio Freitas, que possa ficar pronto também para os voos domésticos, né, aqui da nossa região. Mas é importante ter, porque um time da Série A tem que ter aeroporto, tem que ter estrutura e tem que ter uma série de soluções quanto às dependências, né, que exige a CBF para uma competição da Série A. Estádio bonito nós temos, torcedores nós temos, com certeza. O que vai faltar é o aeroporto para que realmente possamos ter aqui grandes eventos, aqui grandes times que vêm para Criciúma, região, disputar com o nosso Tigrão. E aproveitando hoje, né, com certeza, mais uma vitória e com isso aproximando cada vez mais da Série A. Então seria isso, senhor presidente, nessa noite, né, para que realmente possamos levantar essa bandeira do aeroporto, para que realmente conclua quanto antes o aeroporto, para que possa usufruir a região sul e a equipe da Série A que vem disputar com o nosso Criciúma Esporte Clube. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra do vereador Douglas Matos, ausente, com a palavra do vereador Itamar da Silva, que dispõe de 5 minutos. Declinando, com a palavra do vereador Isinácio, ausente, com a palavra do vereador Ezio Geves Manuel, que dispõe de 5 minutos. Declinando, com a palavra o vereador Ivan Roberto Westphal, ausente. Com a palavra o vereador Ciro Siriberi, que dispõe de 5 minutos. Declinando, com a palavra o vereador Edson Nascimento, ausente. Com a palavra o vereador Salésio Lima, que dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, vereadores, público que nos acompanha, também pela internet. Fiz um discurso nessa casa a respeito de um movimento pela Conferência Nacional dos Bispos, a CNBB, e hoje me deparei com uma notícia no jornal onde é lamentável que a nossa saúde continua do mesmo estado que está e não se consegue fazer com que o governo federal cumpra a sua parte, onde ele nos repassa os 3%, no qual seria 10%, é o que nós temos direito para que tenhamos uma saúde adequada. Nós estamos unidos em torno desse movimento para criarmos um projeto de iniciativa popular para assegurar esse repasse de 10% da receita bruta, para que assim nós consigamos ter realmente uma saúde digna pela qual as pessoas estão lutando há tanto tempo. E aí vendo o Hospital São João, que faz as cirurgias e está a ponto de ser fechado. Olhando as notícias, o Hospital de Isara está aí com uma dívida enorme. E aí sobra para nós só o São José. E não por falta de vontade, mas o hospital tem se esforçado para fazer a sua parte. Mas qualquer um de nós que entra ali no Hospital São José vê que é desumano, vê que é necessário sim que nós sensibilizamos o governo federal para que cumpra a sua parte sim e que coloque a parte dele também através dessa movimentação nós possamos chegar a um veredito que possa então ser razoável para que a saúde seja o bem para o nosso povo. Colocando essa parte, se nós conseguirmos fazermos esse projeto popular, nós precisamos de 1,5 milhão de assinaturas. E nós precisamos nos envolver, sim, nessa missão para conseguirmos essas assinaturas e assim aumentarmos
para 40 milhões, então, esse saldo seria um saldo que poderia ajudar e muito os nossos munícipes, o Estado e todo o Brasil. Por isso, eu quero aqui, na sessão dessa noite, pedir encarecidamente, na outro dia eu pedi que nós nos movimentássemos e assinássemos o abaixo-assinado, para que esse abaixo-assinado pudesse então chegar nas mãos da nossa, então, presidente Dilma, e sensibilizá-la da necessidade de colocar a parte dela nesse montante que vai fazer a diferença na saúde. Nós temos a Lei Complementar número 141, de 13 de janeiro de 2012, que, entendendo a necessidade definitiva de priorização da saúde pelos governos, o Movimento Nacional pela Defesa da Saúde. Então, aqui, nós devemos nos unir, sim. E o pedido aqui é que nós façamos a nossa parte. E, assim, nós podemos, então, ter realmente a contribuição e a necessidade, que é um direito de cada um cidadão brasileiro. Obrigado, presidente. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Requerimento 097/2012, de autoria do vereador Douglas Matos, realização de ato solene na sessão ordinária, dia 22 de outubro do ano corrente, com entrega de placa alusiva em homenagem à senhora Vicentina de Freitas e irmã Cláudia Freitas. Em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Indicação 239/2012, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, implantação de uma academia ao ar livre no bairro Maria Céu. Indicação 240/2012, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, implantação de uma academia ao ar livre no bairro Brasília. Indicação 241/2012, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, implantação de uma academia ao ar livre no bairro Santo André. Indicação 242/2012, autoria do vereador Tatiana Teixeira, implantação de uma academia ao ar livre no bairro Vila Francesa. Indicação 243/2012, de autoria do vereador Tatiana Teixeira, colocação de lombada na rua Defende Negro, próximo à casa 81, bairro Mina do Mato. Indicação 244/2012, de autoria do vereador Tatiana Teixeira, colocação de bancos próximo à quadra de vôlei no parque Cincinnato Naspolini, a fim de proporcionar uma melhor estrutura às pessoas que assistem à prática esportiva. Eu gostaria de informar os senhores vereadores que às 19h30 horas, segundo informação da diretora da Casa Solange Barpe, a Abadeus está fazendo uma inauguração de suas instalações lá no bairro Cristo Redentor. A Shirley, a pessoa que coordena todos os trabalhos, está fazendo um convite coletivo a todos os vereadores e demais pessoas que queiram fazer parte dessa inauguração. Questão de ordem cedida ao vereador Itamar da Silva. Senhor presidente, gostaria de fazer dar uma sugestão à presidência para que reunisse os colegas após a sessão por uns 2-3 minutos, que eu gostaria de dar uma sugestão aos nobres colegas. Pois não, vira. O término, então, os trabalhos estão suspensos até depois do término, então. Então, terminado o grande expediente, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 22, corrente, segunda-feira, às 18h30 horas. Boa noite a todos. Progresso é teu porvir. E se uma outrora tu postes a semente em